Imagina... Pode falar, não vai. Eu não Não, suporto mais. Eu não suporto mais esse jogo. Cara, por que ele tirou minhas armas, mano? Se eu tivesse uma 12 pra estourar os miolos. Imagina a galera querendo almoçar. Desgraçado, me morria. A galera querendo almoçar, vendo alguma coisa legal, tá ligado? Vendo a série clássica dele. Pra ter um monte de gente aí que só almoça vendo jogando foda-se, não vê série há anos. Por quê? Porque jogando Olha foda-se aí, virou cara. série. Mano, sério, essa granada é a coisa mais ridícula. Olha isso, vai quicar pra caralho. Ah não, caiu. Por que tu não joga na parede? Ó, eu vou jogar ali nele, ó, pra ele ficar chocado. Olha isso. Aí. Deu bom. Esse é mesmo, e não teve nenhum progresso. Olha isso, cara. Olha isso, mano. Ah, agora foi. Ele tá vindo. Fudeu! Você quer outra coisa, isso? Se eu jogar Aí, uma, eu jogo... uma tensa não, cabulosa. não, calma, faz ele subir. Eu odeio esse jogo. Eu odeio esse jogo. Joga ali dentro, pô.